Espiritismo sem mistério. Alô, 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 amigo ouvinte da Rede Boa Nova de Rádio, estamos começando mais um Espiritismo sem mistério. Irmã Eliana, boa tarde. Ah, que coisa boa, hein? Boa tarde. Opa, irmã Eliana, que bom. Que a minha também, que alegria estar aqui no Espiritismo Sem Mistério dessa tarde, gratidão pela oportunidade. E você que está chegando aqui na programação, já está nos acompanhando no Facebook da TV Mundo Maior. Olha, você vai participar, participe você também. Nós estamos no Evangelho segundo o Espiritismo, irmã Eliana, no capítulo 15, é isso, né? Capítulo 15, que temos aqui Fora da Caridade da Nossa Salvação. A necessidade para salvar-se o bom samaritano é o capítulo, dentro do capítulo 15, e a gente está no item 3, né? Que toda a moral de Jesus se resume na caridade e na humildade, irmã Eliana. É, humildade, vamos lá, bem-aventurados humildes, né? Então vamos, querida Rede Boa Nova, querida TV Mundo Maior, né? Queridos ouvintes, vocês que estão conosco aí semana a semana, caminho a caminho, já há alguns anos estudando o Evangelho, quão importante a pergunta de hoje, não é? A gente às vezes nem acredita que existe felicidade, que dirá uma eterna felicidade, né? Kardec não coloca felicidade eterna, né? Porque dá uma impressão de parasidíaco, né? De coisa parada, não, é eterna felicidade. O que é que nos traz a eterna felicidade? Quando é que nós temos gotas ou experiências micro da eterna felicidade? Quando amamos, né? O amor é tudo que existe, nós falamos no encontro passado, estamos falando nesse tempo do 8 de março, né? Ontem foi o Dia da Mulher, então nós. Aí abraçamos a todas as mulheres que estão conosco, né? E um dia ainda criaremos, viu, amado, o dia do homem, né? Porque eles também merecem o dia do homem, né? Daqui um tempo você vai ver se não vai começar alguém a falar aí que deu o dia do homem também, né? Peraí, nós existimos, né? Então, abraçando aí o Dia da Mulher, compreendendo, né, as restrições por que passaram, o patriarcado muito forte. Então, é necessário que a mulher ganhe, a gente entende isso, um lugar de honra nas mídias, nos nossos corações, né? A nossa responsabilidade histórica, social, nos romances espíritas, colocado pela própria André Luiz. É tão forte as nossas responsabilidades de maternar um século cristão, maternar um caminho cristão, né? Gerar, gestar, dar vida, né? Sangue, né? O nosso sangue, que é o nosso trabalho, o nosso suor, as nossas gotas aí, né? De dedicação à doutrina, né? É muito importante tudo isso. Então, desejamos a você um êxito e vitória no seu caminhar, né? Então, existe, ele diz, não a felicidade eterna, mas a caminho da eterna felicidade. Depois que estudamos aqueles 10 itens da parábola do semeador, né? 10 pontos de vista que a gente pode ir tirando da parábola do semeador, né? Em que ele termina, Jesus termina, vá e faça o mesmo. Né? Ele diz para o doutor da lei, vá e faça o mesmo, é sério, é profundo, é assim, né? E a gente então está indo, a gente está tentando ir, a gente está nessa tentativa. E lembrem-se, eu sempre volto, viu, Damião? Eu gosto muito de conviver com o Evangelho e com os discípulos, né? Porque é impressionante como a gente está 2.000 anos atrás, né? A gente parece com Pedro, ora a gente parece com, né? Ah, com Judas, né? Até com Judas, né? A gente é tão, né? Eu gosto muito de Pedro, porque Pedro traiu 3 vezes, né? Antes do galo cantar 3 vezes, me negarás, Pedro. Imagina, senhor, né? Um homem que tira a espada, né? E corta a orelha do soldado mau, posto a morrer por Jesus, de repente, sabe, o tempo trabalhou ali, o temor dele, o medo, só o tempo, não era a hora dele, porque Jesus,
o resgatou para erguer a sua igreja. Então, tudo tem um fundamento, até a nossa covardia, sabia? Até a nossa covardia muitas vezes está a serviço da luz e a gente não vê. Nosso silêncio às vezes está a serviço da luz, a gente não vê. Né? Mas quando as coisas não cooperam, não colaboram, não nascem do nosso coração, pode ter certeza que a gente está a serviço da luz. Quando as coisas demoram um pouco, né? Minha avó dizia, e eu já vi muita gente antiga dizer, e repito, né? O outro lá de baixo tem pressa, ele quer que as coisas saiam rápido, para não dar tempo da gente pensar, da gente refletir, né? E para enrolar a gente, nas... não é verdade? O outro lá tem pressa, Deus não. O Pai, frase de Emmanuel, que nossa Igorina Cunha lá em Sacramento, sempre repetia nas suas falas, o Pai trabalha devagar. É linda essa frase, né? Em Gênesis temos simbolicamente a poética, né, de 7 dias para fazer o mundo, 6, né, porque no sétimo ele admira, ele descansa, ele olha a criação. Então até o dia do descanso, do admirar, mirar, do prazer, né, do convívio, da cultura, né, ele estava com os animais, né? Naquela época ainda estava fazendo o homem ainda, né? Vamos lá. Então é muito importante a gente compreender essa abertura aqui, né? Você pode ler para nós, Damião, essa abertura aqui bonita que a gente conversou, toda a moral de Jesus. Você está com ela aí? Tô com ela aqui. Peraí, então deixa eu só pegar ela aqui. Que é esse item, o início do item 3, toda a moral de Jesus se resume na caridade e na humildade, ou seja, nas duas virtudes contrárias ao egoísmo e ao orgulho. Em todos os seus ensinamentos, mostra essas virtudes como sendo o caminho da felicidade eterna. Bem-aventurados, diz ele, os pobres de espírito, quer dizer, os humildes, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que têm coração puro, bem-aventurados os mansos e pacíficos, bem-aventurados os misericordiosos. Amai o vosso próximo como a vós mesmos. Fazei aos outros os que desejareis que vos fizessem. Amai vossos inimigos, perdoai as ofensas, se quereis ser perdoados. Fazei o bem sem ostentação, julgai-vos a vós mesmos antes de julgar os outros. Humildade e caridade, eis o que não cessa de recomendar, e que dele mesmo dá exemplo. Orgulho e egoísmo, eis o que não cessa de combater. Mas ele fez mais do que recomendar a caridade, pondo-a claramente, em termos explícitos, como a condição absoluta da felicidade futura, irmã Eliana. Isso aí, chegamos. Que lindo, obrigada, Eliana. Porque a gente começou dizendo, nossa, eterna felicidade, felicidade eterna, mas nem felicidade a gente tem, e vivendo esse tempo tão doloroso, tão, né, difícil, desse ônus aí, e dessa guerra de opiniões e de verdades aqui para lá, de lá para cá, onde, né, a maioria fica perdida ali, não é? Então a gente diz, vamos olhar para isso, vamos fazer a nossa parte, sabe? Eu sempre lembro do século XX, né? 1910, 12, a Primeira Guerra Mundial, 1912, em 40, a Segunda Guerra Mundial, tivemos Hiroshima, Nagasaki, o planeta explode em coisas ecológicas, e um homem caminhou calmamente durante esses 90 anos do século XX, né? Ensinando-nos a caminhar com essa calma, né? Será que Jesus também viveu um século pavoroso, em se tratando, né, dos domínios dos judeus, Jerusalém, de César, de Roma, sabe, as mesmas lutas intensas, mas ele passou, né, fazendo o menos barulho possível. Ele fez barulho com os judeus, né, que daí usaram o poder público para condená-lo. Mas ele também passou, quando Judas o convida, não é, para fazer, né, é contado por um dos romances, né, que convida Jesus, que está na hora, porque todo mundo ama, e fala, não, Pedro, vai lá, né? É um conto do irmão X, vai lá e escuta na multidão o que eles estão falando de verdade sobre mim e sobre nós. E ali os comentários maléficos, maldosos, caluniadores, de interpretações, sabe, muito, muito superficiais. Não é tempo ainda.
Então, no século XX, que existiu cento e poucas guerras, né, no orbe, sabe? Cento e poucas guerras registradas, fora os que a gente nem chegou na mídia, nem foi possível registrar, né? Nós tivemos um homem caminhando de forma pacífica, fazendo a parte dele e nos ensinando. E no final da vida, ele levantava a mãozinha dando tchau quando se despedia lá em Uberaba, do Centro Espírita, né? E sempre repetiu: eu fiz a minha parte. Então, não é, Damião? Vamos fazer a nossa parte, sabe? A gente entende, o mundo pertence a Deus, criado por ele, né? Quando São Francisco, lá em Boa Ventura, narrado pelo querido Boa Ventura, narra aquelas dores de São Francisco, porque a ordem que ele fundou estava comendo em pratos de ouro, talheres de prata, né? E ele sentou no chão e comeu com os cães, ele saiu chorando de lá. Jesus apareceu para ele e falou: mas por que choras, Francisco? A obra é minha ou é tua? Olha que forte. É minha. Então não se preocupe, eu só preciso de um testemunho, ou seja, eu só preciso que você faça a sua A parte. sua parte. Né? Quase que isso, a gente traduzindo para esse século XX, né? Lá do século XIII para o XXI, quase, né? Estamos no XXI. Então, faça a sua parte, que é isso que Chico fez, e que nós precisamos só fazer isto e caminhar com isto, não é? Então, se eu quero receber a felicidade, o caminho, veja como leu Damião, que bonita essa parte, risca no seu evangelho, é muito importante você riscar, sabe? Eu uso lapisinho, sabe? Eu risco aqui, eu receber meu evangelho todo riscado, coisa escrita, sabe? E lembrando vocês, do capítulo 5, item 24, o que ele chama de a felicidade como verdade e simplicidade. E o item, a felicidade não é deste mundo. Que é parafraseando, né, Kardec, parafraseando o meu mundo, né? Não é deste mundo, né? O meu reino não é deste mundo. É o mundo político, histórico, social, o mundo ainda imerso no materialismo, o mundo ainda em que o ter é maior que o ser, o mundo ainda que não descobriu Deus dentro do próprio coração. O mundo, é esse mundo que nós estamos mergulhados nele, que éramos até pouco tempo, e que ainda somos grande parte dele dentro de nós ainda, não é? Nós somos aí experimentadores do novo reino, da nova passada, do novo caminho, e o convite da TV, da rádio Boa Nova, nosso, da quem vem falar aqui, é justamente esse: vem, né? Como ele disse, vá e faça o mesmo, Jesus disse para o doutor da lei. Né? Qual foi o homem que se mostrou mais próximo do homem que caiu na mão dos bandidos, né? Ué, foi o que deu prova de bondade para com ele. Olha que lindo. E Jesus então lhe disse: vá e faça o mesmo. E aquilo lá a gente conversou no último encontro, Damião, que de Jerusalém a Jericó era um salto bem grande no sentido moral, porque Jerusalém representava o judaísmo, Deus, a população, entendeu? E Jericó, sabe, o sensualismo e tudo aquilo. Então, quando um homem desce de Jerusalém para Jericó, sabe, era julgado como um homem que é insensato, como talvez isso tenha levado os levitas que passaram na, né, caminho e viram, né, o levita e o sacerdote, né, não merece, porque ele está saindo de Jerusalém para ir lá para Jericó para fazer, né, anarquias. Mas o homem da Samaria não veio e seguiu o coração, aprendeu, né, porque a Samaria também pertencia, a Torá pertence também à região da Samaria, né? Ela que ela foi muito invadida, né? Fenícios entraram, ai, uma série de culturas. Então ela entrou por outros veios da cultura, não ficou só judaica. Aí é uma outra longa história, né? Há visões e visões, inclusive, né, conflitantes. Então, quando ele bem-aventura os pobres de espírito, né, os humildes, e ele diz que nós precisamos combater o egoísmo e o orgulho, isso é a súmula, né, da felicidade futura que nós vamos encontrar. E qual é a felicidade atual que nós podemos encontrar? A alegria de fazer a nossa parte. A gente fica feliz de fazer a parte, não é, Damião? Fala a verdade. Dá uma alegria, dá ou não dá? Fazer uma comunicação, E não sem dá? julgamentos, né, irmã Eliana? Sem Ah, sim. julgamentos, fazer, é exatamente isso, fazer a nossa parte e sem ficar julgando. Que é o que você, a irmã Eliana estava comentando agora, você fica pensando se foi isso, foi aquilo. Ah. Faça a sua. É tão simples, né? E a gente está aqui É, hoje. vai e faça o Existe mesmo. a eterna felicidade? Qual o caminho para ela?
faça a sua parte. Sua parte. É pronto, podia simples responder, assim. Fechar o programa e ir embora, Daniel. Tchau. Tchau, povo. Não, calma. Não, não, a gente quer conversar com vocês mais. Mas é isso que Jesus está dizendo, né? Ele é bem reto, direto com o doutor da lei, né? Ué, se você sabe disso, que é isso que é a bondade, e a bondade vos salva e vos leva ao reino, né? Então, quem é o meu próximo aqui? É aquele que está do meu lado, ombreando comigo as mesmas ideias, ou é o caído? Tem mais isso, Daniel. Ele está mostrando que é o caído, não é quem está de pé. Né? Quem está de pé caminha, ombreia, é um amigo, é fraternal, está com você. Mas quem está caído, esse é que precisa de você. Lembra, eu vim para os doentes, para os loucos, para, né? Ele veio justamente... E todo o exemplo dele é sempre para pessoas com um perfil que o judaísmo repugnava. Contamos aqui quando a mulher pecadora, né, que adentra e lava os pés semana passada, Damião, né, essa parte, que lava os pés de Jesus com lágrimas. Pensa, as lágrimas eram tantas que lavava os pés dele, enxugou com seus cabelos, a pecadora. Então, tem uma tradução que conta que Pedro pensou, meu Deus, será que ele é um profeta mesmo? Porque se ele fosse um profeta, ele saberia que ela é uma pecadora. Ele não deixaria essa mulher tocá-lo. Aí ele pega o pensamento de Pedro, porque ele lia pensamentos, né? Então ele pega o pensamento de Pedro no ar, e vira para Pedro e fala, essa mulher amou muito, e por isso será muito perdoada. Olha que lindo. Olha como é que ele defende. Então, Jesus... são os excluídos, são os julgados, são os condenados, né? A pecadora, né? Mas ela amou muito, diz assim, né? E por isso muitos pecados lhe serão perdoados. Ai, que lindo, né? Então, ele não julgou, ele só olhou a obra dela e não humilhou-a, né, Daniel? Ele não a humilhou, né? Que isso é muito importante no nosso caminho. Tá? Esse é um ponto, Damião, dele. Tem alguém, você quer ler? Alguém escreveu? Tocou aí? Vamos trazer as participações. Lembrando você que está nos acompanhando, o tema do programa de hoje: existe a eterna felicidade? Qual o caminho para ela? Então vamos lá, você que está nos acompanhando no Facebook, facebook.com/tvmundomaior. Você pode curtir. Compartilhe com os amigos. Olha, eu vou aproveitar e já compartilhar também agora. Compartilhe você também para que mais pessoas tenham acesso ao programa Espiritismo Sem Mistérios, hoje com a irmã Eliana. Valquíria Sciuto, boa tarde, paz e luz. Sandra Cunha, boa tarde. Arthur Alves, estou precisando de ajuda espiritual. Bezerra de Menezes, quem mais está participando aqui do programa? Maria Esther Macieiras. Boa tarde, minha querida irmã Eliana. Vamos seguindo com Jesus e cumprindo com os nossos deveres. E a vida segue. Abraços, Maria Esther de São Paulo. Naldi Oliveira, boa tarde a todos nós. Quem também está aqui é o Gilberto Assis. Eu gostaria de saber por que Deus experimenta nós espíritas mais do que os outros. Ou é só coisa da minha cabeça? Ó, aqui é uma boa pergunta do Gilberto. Grande pergunta. Eu gostaria de saber por que Deus experimenta nós espíritas mais do que os outros. Ou isso é coisa da minha cabeça? Gilberto Assis perguntando, irmã Eliana. Ai, que gostoso. Gilberto de Assis? Ele é de Assis ou Gilberto de Assis é nome? Ou é a cidade? Gilberto Assis é o nome. Gilberto Assis. Nome. Gilberto, que perguntassem, premiou a nossa tarde aqui, que lida, hein? Sim, ele realmente experimenta, né? Experimentou os discípulos dele lá, que os, né? Eram 72, ficaram 12, né? 60, ó, tchau, tchau, Jesus, o senhor é muito pesado para nós, né? Não aguento, senhor, né? Não aguento. Então, brincadeira à parte, Gilberto, né? Respeitando aí o Arthur, que está precisando de ajuda, e com certeza receberá no final da nossa prece, da nossa oração, Arthur. Vamos levar seu nome, né, Damião, no nosso coração, nas nossas orações, e você receberá essa ajuda, porque nunca vi, nunca assisti um pedido ao céu, um pedido de socorro não ser atendido, viu? Nunca vi.
Peça mesmo, com força, com profundidade, rogue. Sabe o cego Bartimeu? Ele não falou, Jesus, mestre, filho de Davi, gritava pela poeira das estradas, tem misericórdia de mim, berrava os discípulos, cala a boca, seus... E aquela multidão, e Jesus ouviu ele. Agora, você imaginou, no meio da multidão, Jesus conseguiu ouvir o grito do cego Bartimeu? Pelas estradas. Então, muitas vezes, Arthur, nós precisamos falar alto com Deus, sabe? Sozinho, na sua cama, ajoelhado ou de pé, ou como você, se você tem seus hábitos religiosos, né? A doutrina, ela respeita muito os hábitos que você traz, se é católico, se é evangélico, se é budista, se é taoísta, sabe? O seu caminho religioso até aqui, se não é nenhum, então faça sentadinho, procure um lugar de paz, né? Procura a imagem de Jesus para olhar para ele, ou procura uma imagem boa para olhar, né? E roga, levanta a sua prece, né? Ó Deus, ó Pai, preciso falar contigo. Jesus, o Senhor curou tanta gente, cura-me. Ou me mostra, tira a venda dos meus olhos para que eu veja, dá-me esperança, dá-me paz para a resolução desse problema. E aí ele grita, ele fala, ele chora, sabe? É você e Deus. Esse caminho... Arthur, é só nosso, é individual entre você e Deus. É isso que a gente não entende muitas vezes, né? A gente pede oração aos outros, isso ajuda muito, porque cria uma corrente, você estará dentro de uma corrente de oração, né? A própria TV tem um atendimento, né? Chamado pronto atendimento, que ele atende o sofrimento das pessoas. Então, você vai estar cercado da Fundação André Luiz, cercado da André Luiz. André Luiz, né, está dentro do nosso lar. Uma colônia que estará te ouvindo. Pensa na fortaleza disto, né? E entra nessa fortaleza, blinda, porque o sofrimento nunca é excessivo. Se ele é demais, claro que há outras questões em jogo que você não está vendo, não está presenciando, entendeu? E que está no lado invisível, mas o céu vê. Né? Então, ele pode intervir de uma forma correta, vai depender do tempo, então demora na oração, ponha cântico, ponha coisas na TV para você assistir, continua nos programas da TV Mundo Maior, sabe? Entra dentro, não fique sozinho. A pior coisa é isolamento, não fique, Arthur, viu? Sozinho. Ainda mais você que tem esse nome maço aí, né, à toa, da Tábua Redonda, né, nossa, cara, poderoso, você não ganhou esse nome à toa, né, e Alves, né, de alvura, de brancura, de aurora, não, a gente é batizado com o nome que a gente precisa ser, viu, Arthur, a gente é batizado, esses nomes não vêm por acaso, não, na gente, né, sabe lá suas dívidas pregressas na Tábua Redonda, né, cortou ela, fez quadrada, né, brincando aí com um pouquinho, quando você tirar o seu da tristeza, tá bom, Arthur? Mas você será levado hoje no nosso coração. Gilberto, pergunta maravilhosa, sabe? Eu mesmo já perguntei isso, acho que Damião também, acho que todo mundo é espírita ou cristã. Eu perguntei ainda quando era católica, sabe? Apesar que eu fui criada dentro do espiritismo católico, aquela coisa, né? Tem o centro e de madrugada vai na missa. Os espíritas antigamente, da minha avó, ia de madrugada na missa para ninguém ver, né? Porque era benzedeira, né? De tudo, faz parte, benze, e, né? Aqueles nomes ruins que dão para as pessoas médium da época, né? Então, ela ia sempre de madrugada naquela primeira missa, que era 5 da manhã. Eu sei que ela me levava, pequenininha, né? Então, a gente vai criando certo carinho por certas coisas, né, Gilberto? E a gente vai vendo que o espírita, ele é realmente mais experimentado do que os outros, porque naquela parábola, né, que muito é dado, muito será pedido, né? A gente recebe muito da doutrina. E sabemos que os espíritos nos revelam, Gilberto, que quem chega na doutrina, olha, já fez de tudo, e já foi tudo. Olha, você já foi judeu, já leu a Torá, já estudou, sabe, no Tibete, já foi monge, já foi padre, já foi bispo, talvez papa, sei lá. Mas nós já sambamos por esse mundo, sabe? Já andamos por esse mundo todo. E a doutrina é um reduto, sabe? Aquela história que sempre conto, né? Eu escutei na Federação Espírita de São Paulo, onde eu fiz minha formação, na verdade, como espírita, assim, estudiosa, né? Eles falavam isso, né? Que você vê todos os seus erros e fala, ah, então eu quero entrar para ser médico e curar vidas, nada disso. Eu quero entrar... Não, nada disso. Então, só, né?
Vou sem membros, então, para me rastejar? Não, vai dar trabalho para os outros? Você vai nascer médium. Vai nascer espírita. Entendeu? Então, não é que ele é mais perseguido, né? Ele é mais provado, porque ele pediu essa prova. Gilberto, tem uma coisa muito importante que a gente precisa aprender. Deus não impõe nada. Deus é a coisa mais mole, mais fluxo, sabe, sutil, elevado. Eu não sei o que eu posso falar de Deus, mas a dor não vem de Deus. As provas não vêm de Deus. Deus não tem a ver com esse tribunal. Esse tribunal é nas trevas. Né? Jesus traz o Pai misericordioso. É só você voltar para Deus. E para voltar para Deus, esse é o caminho que a gente está tentando fazer. Até o doutor Dalí ali não sabia qual caminho fazer para voltar para Deus. Ele não pune. Qual pai pune? Pune mais ou menos, vai de castigo para pensar, né? Dá uns safanões assim, disfarçado, não é? Pai, beija, abraça, e sempre em expectativa da gente crescer, melhorar. Nós que somos tão imperfeitos, sabemos amar nossos filhos, que dirá Deus, que nos fez, que nos criou, criou o universo, criou todas as coisas. Não é? Então não é que ele nos dá provas acima do que nós, né, merecemos. Não é coisa da sua cabeça, não. Todo mundo pensa isso, porque esse pensamento é uma indução mental de uma grande egrégora, vamos dizer, antidivina, apenas terrena, em processos evolutivos ainda, diferente de nossos estágios, que já compreendemos Deus, que já temos o Deus único, né? Às vezes são até adoradores, entendeu? De outras formas que querem te tirar, né, do caminho que você está. Então, é uma sugestão, cuidado com as sugestões mentais. A gente estuda médium, livro dos médiums, mediunidade, e a coletânea de André Luiz, as 16 obras de André Luiz, é ímpar. Né? Você, a TV tem, né, canais e canais sobre a obra de André Luiz, a Rádio Boa Nova, se liga. Porque quando você se liga mesmo, é uma religião. Religião, religar, religar. Então, pumba, liga. Desliga desses pensamentos, sabe? Porque é uma rádio também. É uma comunicação feita no além. Viu? Eu fiz um desdobro de descida. Eu vi isso aí. Era uma rádio comunicação, como se fosse antena de TV. Sombria, nos pântanos. Alcançando casas espíritas aqui em cima. Sabe? Aqui na Terra. Que sim, o que a gente fala por causa dos padrões, né? Porque é tudo redondo, né? Lá não tem isso. A gente fala em cima e embaixo, que é meio infantil para a gente compreender, né? Mas de verdade é uma nebulosa, né? A gente né? Não é uma coisa assim, né? Tá? Então, Deus experimenta mesmo, quer dizer, Deus não nos experimenta, né? Ele está protegendo-nos de experiências dolorosas, nos colocando muitas vezes aquilo que eu falei agora um pouquinho, sabe? Situações em que nós aprendemos a ter paciência, olha as bem-aventuranças. Por isso que nós pomos lá no texto, né? Vamos olhar esse capítulo, a lei das bem-aventuranças. Veja, são 12 bem-aventuranças em Mateus. Ele escolhe 5, né? Os pobres de espíritos ou os humildes, tá? Os puro coração, os mansos e pacíficos e os misericordiosos. Ele escolhe 5 bem-aventurados, né? Então, 5 caminhos para que nós possamos alcançar essa felicidade. Misericórdia, miserere, vem do latim, ele que significa ver a miséria alheia, ver a pobreza, ver a dor alheia e auxiliá-las. E aquilo lá de Jesus, vai e faça o mesmo. Sabe? É a última escolhida aqui por Kardec, porque isso aqui não é nenhum espírito fazendo, isso aqui é um espírito de verdade com Kardec. Não esqueçam disso. Tem gente que, eu sei que tem espírito falando, ah, Kardec falou isso, falou aquilo. Mas eu sinto que Kardec sempre falou junto com os espíritos protetores, junto com o espírito de verdade. Então, atrás de Kardec, tem a voz dele misturada, a voz celeste, não é? Depois que você atinge certo nível, muito difícil perder esse nível, né? E antes do contato com o Espírito de Verdade, ele era já um grande pensador, filósofo, amoroso, sabe? Ele estudou em Yverdon, eu tive lá pessoalmente, eu vi lá como é que era, sabe? Eram salas enormes onde ele cuidava de crianças paupérrimas. Entendeu? Pestalozzi é uma coisa ainda a ser muito estudada, eu falo sempre isso, porque eu li isso num lugar, inclusive. Então, ó, temos muitos séculos, viu, Gilberto, pra gente ir caminhando aí, não é?
A humildade é reconhecer que Deus é bom, e se ele é bom, ele não vai me dar coisas ruins, porque não, de uma fonte não joga duas águas. Só por aí já é um raciocínio, né? Final. Joga duas águas de uma fonte? Não. Então, tranquilo. Então, se Deus é bom, justo, sábio, quando, nada que acontece em minha vida vem disso. Vem de causas, está lá no capítulo 5, causas anteriores das aflições ou causas atuais das aflições. E provas, né, probatórias, zonas probatórias que, em certa idade, nos atormentam. Entendeu? Você quer falar alguma coisa, Damião? Quero. Eu tenho mais 4 perguntinhas aqui, eu não sei, posso até fazê-las aí, dependendo, a senhora já ajuda para poder estar conversando com cada um deles, pode ser? Nossa, eu sonhei isso, Damião. Olha! É, você falava isso para mim, mas estava fazendo... Olha que coisa, você vê, déjà vu. Já sabia que eu ia fazer isso, que ótimo. Olha, eu vou trazer para também, cumprimentar o Jorge Dal. Estamos juntos, muita luz a todos, da Araçoeba, no Ceará, nos acompanhando. A Maria Dolores Portela, em Nova Hertz, no Rio Grande do Sul, paz e luz, irmãos, gratidão. Márcia Adriana está em Araguari, também nos acompanhando. Primeira pergunta, Daniel Rosa, boa tarde, Daniel, irmã Eliana. A importância do bom samaritano em nossa atuação profissional, se queremos atender com amor a quem precisa... E quem tem um cargo melhor e ganha mais se omite para não se comprometer. E sinto quanto é difícil ser um cristão autêntico. Ele está em Goiânia, o Daniel Rosa, é a primeira pergunta. Tem mais. A Sandra Cunha, boa tarde, gratidão pelos ensinamentos maravilhosos. Marilene Lage também está aqui. Já a Maria Gracineide... Está no Ceará e amando aprender com a irmã Eliana. A Ângela Gonçalves, achei. A Ângela Gonçalves está dizendo o seguinte, ó, boa tarde. Não existe nessa vida eterna felicidade. Olha, a Ângela Gonçalves dizendo então que não existe nessa vida essa eterna felicidade. É a segunda. Tem mais aqui, vamos lá. Cumprimentando a Elaine Struder, que está na Vila Carolina, acompanhando. Boa tarde, a Ângela Gonçalves também faz uma colocação para a irmã Eliana, difícil ser feliz com tanta desgraça, difícil ser feliz com tanta desgraça, e a Judite Afonso, muita alegria de chegar ao trabalho e ouvir vocês, e a Josiane, a última pergunta é da Josiane Barros, por que meu irmão nasceu deficiente? O desafio da Josiane Barros, por que meu irmão nasceu deficiente? Olha, tem tudo a ver com o tema, tem tudo dentro, estão todos dentro do tema. Eu tentei só adiantar um pouquinho para a irmã Eliana poder estar conversando com todos vocês. É, com todo mundo, né? Porque senão a gente passa... Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Temos 7 minutinhos aí. Vamos lá, pressa, mas vamos ver. Primeiro é Daniel Rosa, né, Damião? Ele faz uma afirmação ou uma pergunta? Deixa eu ver se ele fez uma afirmação. Eu acho que ele fez uma afirmação, sim. Ele não pôs interrogação em momento algum. Ele não pôs interrogação. Ele fez uma afirmação. Ele contribuiu, né? Ele sempre traz contribuições legais. Obrigada, viu, Daniel? Está em cima isso. Agora, Ângela Gonçalves, né? O Evangelho diz isso, Ângela, viu? O caminho, né? Jesus mostra as virtudes que são humildade e caridade como caminho para a eterna felicidade. Então, ali ele já tá colocando para nós que aqui a gente experimenta aquilo que eu falei, microgotas de felicidade quando amamos. A gente tem uma experiência do divino, sabe? Quando amamos alguém, você encontrava isso, tem filmes até relatos, nos campos de concentração, nas zonas de guerra, no meio dos prostíbulos. Será que não é isso que Jesus disse àquela pobre mulher pecadora que Pedro condenou e até duvidou se ele era um profeta, porque ele não saberia que ela era uma mulher da vida, né? Ou uma mulher pecadora, né? E Jesus não a condena, né? E por que ela chora tanto? E por que ela derrama aquelas lágrimas e enxuga com seus cabelos? Não é gratidão? Não foi um estado pequeno, uma gotícula de felicidade que ela sentiu ao ver alguém acolhê-la?
Pense, uma pessoa sempre excluída, que de repente, né, Jesus se deixa acariciar. É uma grande teóloga da Espanha que faz o estudo sobre as mulheres na vida de Jesus e aponta, né, a gente estudou para o dia 8, né, no sábado, e ela aponta essa coisa tão bonita de que Jesus se deixou acarinhar, né, ser tocado, porque isso era uma coisa, uma transgressão na lei judaica, tocado por uma pecadora, né? Tá? Então, nós estamos falando de gotas de felicidade, de fazer a nossa pequena parte, não é? Diante de tantas dores, né? Claro, a gente chora com os que choram, se entristece com os que se entristecem, sabe? Nosso Chico dizia, então, um dia que eu não chore, né? E com o tempo a gente vai sentindo isso, e realmente a gente fica quase todas as noites, ou vai orar, ou pensa em seres queridos, né? Recente ganhei uma filhada da população, que pôs meu nome na filhadinha, que tem o meu olho, uma coisa assim tão bonita, fiquei tão grata ao povo. Aí ela foi internada, disseram que estava com Covid, então chorei, entendeu? Vejo de longe, nem posso tocar, estou desde março recolhida, mas a gente chora quando, né? Ou algumas coisas que a gente vê na TV, as lágrimas caem quando a gente assiste e vê tudo isto, né? Mas isso são dois estados, entende? São dois momentos, um não encontra com o outro, porque são mundos distintos. A infelicidade e a felicidade são mundos que se negam. A infelicidade nega. Não é feliz. A hora que entra o estado de felicidade, a infelicidade vai embora em um segundo. Não é? Eu te convido a observar na sua vida, Ângela. Olha que nome lindo também de anjo, né? Tive uma irmã chamada Ângela. Inclusive, morreu de Covid, né? Ou de outros problemas, né? E recente, inclusive, né? Na zona praieira. Muito uma coisa triste, né? Mas a tristeza por ela, né? Isso é uma coisa pessoal, estou te trazendo, né? Não impede que eu, por outro lado, veja meu neto fazendo uma graça, entendeu? E fique feliz naquele momento, né? Os pequenos instantes de felicidade e infelicidade são normais no histórico da zona planetária que nós estamos, que é expiação e provas. Eu oro toda noite olhando a abóbora celeste, desde que aqui no Evangelho eu li a melancolia, adoro aquele texto da melancolia, sempre releio, ele fala, examinai a abóbora celeste, pedi ao seu anjo que lhe prepare um mundo melhor nas suas reencarnações futuras, um mundo onde o caminho do bem seja mais frequentado que o caminho do mal, porque hoje o caminho do mal é mais frequentado, do mal eu digo, das pessoas ainda insensibilizadas, das pessoas ainda que não se abriram. E mesmo essa não abertura dela e essa insensibilidade, muitas vezes é temporária, Ângela. Não julgueis. Uma coisa que eu conto aqui sempre, já contei várias vezes, é de uma pessoa lá em Pedro Leopoldo, e que criticavam porque ela não fazia caridade como se devia fazer, não se dedicava como se devia, né, etc. Tinha uma família complexa, né? E a pessoa me contou que o Chico dizia, vocês estão errando com esta pessoa, vocês não sabem que ele é uma espécie de um mártir resgatando a sua família. Nesse momento, a tarefa dele é essencial para voltar ao reino, para voltar às tarefas que vocês estão felizmente já acolhidos no reino, né? Que era o centro espírita, o lugar, né? Para que ele possa voltar. Então, tem tantas nuances na história das infelicidades, mas elas são para o bem, elas têm um fim de regeneração, reconstrução, um crime, você pega feminicídio, você pega, sabe, tudo isto são ainda zonas probatórias muito fortes, muito dolorosas, não é? Para a equalização aí de um sistema de vida futuro. Então, concordo com você. Não estou discordando de nada, né? Você diz aqui, né? Difícil ser feliz com tanta desgraça, né? Sim, mas não é difícil ter momentos de felicidade, não negá-los. Sabe aquela ideia? Não joga o bebê com a água suja fora, né? Uhum. A água suja a gente tem que tirar, mas o bebê, sabe, é inocente, ou seja, as pessoas com quem vivemos, nos relacionamos, é o nosso bebê.
né? Vamos tirar a água suja da história, mas tem gente nascendo, reencarnações sendo, né, projetadas. Que é isso? Na porta dos enxovais, aí às vezes é 15, 20 pessoas por semana pedindo enxoval. Então, eles estão reencarnando gente, eles estão com outro projeto lá na pátria espiritual, né? Não é? Porque se não reencarnava tantas pessoas. Acabou a hora, né, Damião? Estou vendo aí. Eu só queria falar da Josiane Barros. Ela perguntou, queria que a senhora desse um pouquinho de atenção, pelo menos um minutinho. Por que meu irmão nasceu deficiente? A Josiane, ela mora em Curitiba. Ela é de Curitiba, Josiane. Preciso dessa. Ela diz, até escreveu aqui: preciso dessa resposta, por favor. Minha mãe é longa. Minha mãe teve um AVC e agora eu cuido dele. Mas pelo menos uma atenção para a Josiane. Sim, claro. Não, eu ia fechar com ela, com a Josiane, com o Arthur, que diz que precisa de ajuda, e com a nossa querida Josiane. Sim. Eu ia falar, inclusive dizendo, viu, Josiane, no próximo encontro, não vou nem falar no sábado, daqui a 15 dias nós vamos voltar, porque nós vamos continuar aqui com os quadros, né, do final, a gente vai continuar no item 3, ele é longo, porque o capítulo não é longo, viu, esse capítulo 15, e só tem uma mensagem, que é a mensagem de Paulo. Então, nós vamos dar sequência. Dentro dele, nós vamos trazer, então, as razões da deficiência. É preciso ser estudada. Eu acho que eu levo uns 20 minutos, 15 minutos ou 10 para a gente trocar ideias sobre isso, para não ficar uma coisa superficial, uma resposta que eu quero construir com você. Né? Não quero dar uma resposta pronta, porque a gente até tem uma resposta, mas, sabe, eu levei anos para construir isso. Então, vou tentar dar parte desse material de construção para você. Nós estamos estudando, né? Isso aqui tudo, eu te convido lindo, ao estudo. Que linda essa oportunidade, né? Que linda essa oportunidade. Daqui 15 dias, então, não a semana que vem, que na outra, a irmã vai estar conversando com você, Josiane, tá bom? Veja, e vamos à prece. Os desafios que você tem, né, Josiane? Você tem a irmã Eliana pedindo para você só isso, 15 dias, para que você possa acompanhar novamente o programa. Vamos então à prece, irmã Eliana. Damião, gratidão, viu? Muito bom sempre, muito alegre, muita sintonia. Viu? Que Deus te abençoe, me abençoe, nos abençoe. Então vamos todos lá. Nós, a todos nós. Vamos elevando os nossos pensamentos a Jesus. Mestre querido e amado, a tua força vem através de coisas tão pequenas, tão sublimes, como as auroras mais cristalinas, o perfume das rosas tão sutis, o orvalho na manhã, a réstia de sol no entardecer e no poente, o cantar dos pássaros, que muitas vezes entra pelos nossos ouvidos, o amigo há um longo tempo que não vemos e que bate a porta, o amor inesperado, que já não mais acreditávamos que ele viria nos encontrar, o filho que nem imaginávamos que teríamos e que de repente está no ventre. Ah, Senhor, tu falas com tanta ternura para todos nós sobre a vida, sobre a felicidade, Senhor, que nós possamos abrir os nossos olhos para essa felicidade e abrasar o nosso coração para interessar ao mundo a mensagem do teu amor, para chamar o mundo em sombras, para levar ao mundo em sofrimento, para levar aos que choram esse grande sermão da montanha, essa grande palavra que bem-aventura, que salva, que traz o bem à luz, Senhor, para aqueles que se tornam humildes de coração, para aqueles que são pacíficos e pacificam, para aqueles que não julgam e têm puro o coração e purificam tudo que tocam. Oh, até para aqueles, Senhor, sobretudo para aqueles que sofrem em busca da justiça, porque ela também será feita. Não é um universo sem justiça. Oh, Pai, nas suas bem-aventuranças maravilhosas, nós encontramos esse lenitivo, essa aspiração, essa inspiração. Pensa nesse ar rarefeito. Jesus está no ar, dizia Chico Xavier. Jesus está no ar. Ele co-criou este planeta. Ele é arquiteto desta vida, desse planeta, dessa morada celeste, azulinha no meio do cosmos, escuro e fundo.
Ó Senhor, respira o Espírito de Jesus nesse instante. Cura-me, Senhor, de minhas dores e de minhas angústias. Cada um fará um Termina aqui Espiritismo sem Mistério.